Ai, meu Deus, um dinossauro! Eu preciso me esconder! Ai, meu Deus! Que lugar macabro. Essa ilha, criaturas pré-históricas e monstros da mitologia e das lendas se tornaram reais. Tô muito assustada. Eu já perdi os outros da Liga do Bem que vieram no barco. Eu não queria ter vindo escondida. Eles nem sabem que eu tô aqui. Queria encontrar meu pai, mas eu nem sei como. Se eu encontrar o Tibeto ou o Tio Geek antes de anoitecer, já vai ser ótimo. Deus, eu queria tanto encontrar meu pai, o tio Beto. Onde é que será que eles estão, hein? Ai, meu Deus! O dinossauro de novo! Achei que ele já tivesse ido embora. Esse monstro não desiste! Por favor, vai embora! Parece que ele foi embora. Agora ele aprendeu uma lição. Eu vou embora rápido, antes que ele volte. Preciso encontrar meu pai, mas eu não sei como. Vou tentar achar o Tio Beto e o Tio Kika. Eles vão me ajudar.